Olá pessoal, hoje eu vou estar ensinando para vocês como desinstalar um programa do computador, do PC, notebook, e vocês vão ver o quanto é fácil e simples. No vídeo anterior eu mostrei como excluir um programa do computador usando a ferramenta do painel de controle, a ferramenta Programas e Recursos. Bem, vamos recapitular. Aqui abrimos o painel de controle, o Programas e Recursos, e nós vimos quando, e eu disse no vídeo anterior, quando você olhar e não achar o programa que você quer excluir do computador, desinstalar o computador de vocês aqui no Programas e Recursos, painel de controle, então ele pode estar no menu Iniciar, que fica na barra de tarefa. Bem, eu gosto de frisar que existe umas pequenas diferenças na barra de tarefa do Windows 7, Windows 8 e do Windows 10, mas é muito pequeno. Bem, então, quando você não encontrar o programa que você quer desinstalar do seu computador lá no painel de controle, em Programas e Recursos, você pode estar vindo aqui no menu Iniciar em todos os aplicativos. Aqui você vai estar encontrando todos os aplicativos do seu computador, né? E aqui com certeza, se for um programa normal, você estará encontrando ele no aqui em todos os aplicativos. Para você que tem Windows 7, em vez de estar escrito todos os aplicativos, vai estar escrito todos os programas, né? Bem, vamos voltar aqui. Então vamos aqui, ó. Para você que tem o Windows 7, vai estar escrito aqui todos os programas. Para nós que temos o Windows 10, está escrito todos os aplicativos. Bem, mas mesmo assim você pode clicar e verificar se você encontra o programa, né, que você está procurando. Aqui ele ainda não carregou, mas vai carregar, carregou já. Bem, então você procura aqui o programa que você queira desinstalar, né, do seu computador. Então, aqui você vai encontrar, beleza. Lembrando que todos esses programas que tem esse Vzinho aqui, ela é uma pasta. O programa principal é o que está aqui, e a pasta onde contém todos os outros programas dele, né? Então você pode estar clicando no Vzinho e vai abrir o programa. Você vai ver se o programa que você procura vai estar dentro dessa pasta de programa. Por exemplo, o programa grande igual esse do Google aqui. Vamos escolher um programa grande, né? Tem um programa aqui, vamos ver se é um programa. Clica no Vzinho aqui, ó, tem aqui 1, 2, 3, 4, 5 programas. Se é o programa que você procura, né, encontrar algum tal, você pode estar excluindo, né? Então só estou abrindo aqui só para você ver que dentro desses programas que tem o Vzinho, fica muitos outros programas. Olha aqui o tanto de programa que está dentro desses outros, desse aqui, né? Então, beleza. É óbvio que você não pode estar excluindo qualquer programa, né? Façam parte do programa do sistema. Isso aqui é só uma demonstração. Todo programa que tiver o Vzinho, tem muitos outros programas dentro dele. Bem, vamos mostrar na prática como excluir. Vamos supor que você achou, né, o programa que você queria excluir. Eu vou escolher um programa aqui para me excluir, só para você ver o quanto é simples e fácil fazer uma exclusão. Uma desinstalação, porém, né? Olha aqui o aplicativo do Google. Esse aqui deve ter muito. Ah, tem muito mesmo. Porque são jogos, olha o tanto. Então, talvez você não queira desinstalar um jogo, você não está achando. Tá. Você clica, né? Tem um Vzinho, você vai clicando aí. Você acha. Perfeito? Então, eu vou escolher um programa aqui para mim desinstalar. Lembrando que o primeiro local que você deva ir é lá no painel de controle, em Programas e Recursos. Se você não encontrar o programa lá, você vem para cá, né? O menu Iniciar, da barra de tarefas, e procura em todos os aplicativos para ver se você acha o programa. Eu vou excluir esse programa aqui, vou mostrar para vocês como é simples e fácil.
Você coloca o mouse, a seta do mouse em cima do programa e dá um clique, né, com o botão direito para aparecer essa nova janela dizendo aqui algumas palavras. Fixar no início, se você apertar aqui o mouse em cima dessa palavra fixar no início, esse programa vai vir para cá, ele vai juntar para esses, né, nessa barra do menu iniciar, onde fica esse programa todo aqui. Ela vem para cá. Se você clicar aqui em fixar na barra de tarefas, esse programa aqui, tal, ou qualquer outro programa, né, tal, virá para cá, para a barra de tarefas, né? Então, tá esses outros programas aqui. Ela vem para cá. Você apertar o botão do mouse aqui na segunda palavra. Se você, agora que nós está procurando é desinstalar, então, se nós apertar aqui, ele vai desinstalar do seu computador, né? Então, vamos clicar o que nós queremos. Vai aparecer aqui uma nova janela dizendo que esse aplicativo com as informações relacionadas serão desinstaladas, como é o que nós queremos, né? Então, nós vamos desinstalar o nosso computador. Eu vou esperar um tempinho aqui, não demora muito, vocês vão ver que ele vai desinstalar o computador. É algo muito rápido e simples, né? Pode demorar aí um minutinho, dois, tá? Ou menos. É algo muito simples. Lembrando que, por acaso, se você não encontrar o programa que você quer desinstalar, que você fez o download da internet, você tem certeza que está no computador de vocês, se você não encontrou lá no painel de controle, em programas e recursos, se você não encontrou ele aqui no menu iniciar, em todos os aplicativos, em todos os programas, tá? Mas você tem certeza que ele está no computador de vocês, qualquer programa aí que você queira instalar e não está encontrando esses dois lugares, você tem certeza que ele está aí? Bem, se você não encontra ele em local nenhum, ele está fixado como sistema, ele se tornou um vírus, esse programa se tornou um vírus, e vês que era um programa de uma empresa confiável, um programa confiável, ele, se você não achou nesses dois lugares, ele se tornou um vírus. Ele faz parte do sistema. Ou seja, ele arrancou arquivos principais do sistema, introduziu o arquivo dele e o seu computador vai ficar lento e vai estar corrompido. Bem, para achar esse programa, você precisa abrir o editor o editor, né, do computador, onde vai estar todos os arquivos, né, todos os programas, de todos os programas, e a chave. Bem, não é aconselhável você procurar, né, o programa no editor. Por quê? Porque se você corromper um arquivo do editor, você pode estar corrompendo o seu sistema. É algo muito complexo, né, difícil, é só uma pessoa mesmo que entende bastante e tal. Porque um programa extenso, uma pessoa simples, assim, que não tem um conhecimento avançado e tal, até mesmo aqueles que têm um conhecimento e tal, arrancar um programa desse tipo do computador não é nada fácil. É preciso você deixar o próprio sistema arrancado do computador de vocês. No próximo vídeo, nos próximos vídeos, eu vou estar falando como arrancar um vírus do computador de vocês, né? Usando o próprio sistema, né? Sem você ter que ir lá no editor do registro e entrar. Muitas vezes ele não sai, não. Ele dá a impressão que saiu, mas ele volta, né? Porque é um vírus, ele faz parte do sistema e esses vírus são complexos, né? E difícil de arrancar do computador de vocês, né? Por isso que eu digo, é sempre bom estar baixando programa de sites oficiais, para que você não venha correr o risco de estar levando o vírus para dentro do computador de vocês, né? E a maioria desses programas que se transforma em vírus, quando é de empresa confiável e tal, a maioria desses programas são programas de segurança, tipo removedor de vírus, ou algum antivírus mesmo, um programa de banco. Aqui, viram que o programa desapareceu, ele foi desinstalado do computador já, né? Então, é fácil e simples. Toda vez que você não achar o programa que você quer desinstalar, painel de controle e nem do menu iniciar,
Não. Toda vez que você não achar o programa no painel de controle, você vem para o menu iniciar. Se você não achar nem no painel de controle, nem no menu iniciar, como eu ensinei, você está com o vírus no computador. Aí eu vou ensinar no próximo vídeo como fazer uma recuperação do Windows, deixando o Windows a um estado anterior, aonde ele estava funcionando corretamente. Existem várias formas de arrancar um vírus, um programa complexo do computador. Não aconselho ninguém mexer no editor do registro. Isso é muito complexo. São centenas de arquivos complexos, né? Para aí não é aconselhado, não. É melhor você deixar o próprio sistema fazer a remoção desse tipo de arquivo, porque o sistema conhece, né? E se esse arquivo assumir um papel de sistema, é um vírus. Porque ninguém ou nenhum programa tem mais poder do que o próprio sistema. E se você não consegue excluí-lo pelos canais, os meios normais, então é um vírus. Está no seu computador, fazendo seu computador ficar lento e corrompendo todo o seu sistema. Então, pessoal, essa aula eu expliquei, né? Como encontrar programa para desinstalar quando você não acha no painel de controle. Você pode achar ele aqui no menu iniciar. E essa foi a aula de hoje, né? Espero que tenha sido produtivo para vocês. Continue aí fazendo os testes, praticando e aperfeiçoando. Lembrando que é sempre bom configurar o computador corretamente, vai assistindo meus vídeos aí e aprendendo um pouco mais. Se vocês souberem de bastante coisa também, vai compartilhando com a gente e a gente vai aprendendo cada vez mais. Dá um joinha para nós aí, se cadastra no canal e vamos, né, tirar esses vírus das nossas redes, deixar nossas navegações mais tranquilas para que nós venhamos ter mais comodidade ao navegarmos na internet. Precisamos ser uma rede, né? Uma rede forte, né? Pessoas que estejam dispostas a eliminar completamente o vírus da nossa internet. Muito obrigado. Até a próxima.